Eu, na minha cabeça, falei, pô, eu reparo da pinça de freio, né? Que é umas borrachinhas que vem aqui dentro, ó. Né? Nessa... Ó, tá completamente solto. Vem um parafuso de fora a fora aqui. E aí com o tempo essa borracha acaba se perdendo. Eu, na minha cabeça, era isso. Mas tirei a roda pra ver. Olha isso. Completamente solto. Os filha da puta mexeu nisso daqui. Simplesmente não apertou. Olha o perigo. Olha o perigo. Tô achando que era só aqui na pinça. Ainda bem que eu peguei pra ver. Olha isso aqui, ó.